Não quer dizer nada a gente. Sou de Sporting, hein? Acho que sou. Acha que aquilo está bom ou está mal? Aquilo está mal, parece que não está muito bom. Sim. Parece que o presidente quer tomar aquilo de. Ah, parece que sim. Quer empregar a mulher e os filhos, aquilo tudo lá, não é? Poucos, claro. E quer despedir os jogadores todos. O que é que vai sair daquela equipa agora? Agora acho. Se ele sair, vai entrar outra coisa melhor, com certeza. É verdade. Como é que o senhor se chama? Diga. Como é o seu nome? José. José quem? José da Silva Vieira. Vieira, é mesmo natural aqui de São Mateus? Natural. É pescador, é? É, sou senhor. Ainda está no ativo ou já se reformou? Não, agora já estou a reformar. Já, portanto, já agora não faz nada? Agora não. É mesmo para descansar? Agora para descansar. O senhor deixou de ser pescador há quantos anos? Se eu diga... Há quantos anos deixou de ser pescador? Eu sou pescador já... Um ou mais de 50 anos. Epa, é bastante. O senhor já está com que idade? Eu vou fazer agora 81. Epa, 81 é muito bom, muito bom. O senhor espera chegar aos 100 ou ainda não sabe? Diga. Espera chegar aos 100 anos? Ah, agora, nem sequer pensar nisso. Ah, é? Chega lá. O senhor saía para o mar, era num barco ou era só na costa que pescava? Ah, não, era por fora, pá. Ia dias para ficar fora de casa, 3, 4 dias. E agora, a vida de pescador agora está mais fácil do que era há uns anos atrás? Ah, então está mais fácil. Era? Está, porque tem barcos maiores, em algum tempo era remos, barcos pequenos. Exatamente. É, agora está mais fácil. Agora tem motor? Tem tudo, pois claro. Há uns tempos atrás já havia motor ou não havia? Já havia motor? Já havia, motorzinhos pequeninos, barcos pequenos. Sim, sim. Em vez de dar... Agora dá 100 à hora, na altura dava 20 à hora, não era? Ah, isso é verdade. Diga-me uma coisa, como é que o senhor pescava? Qual era o método da pesca? Era através da rede? Pescava de arame. Uhum. De arame. Agora o estão se a pescar, não tem para a mão, agora é de roleta, é mais fácil, dá muito trabalho. É quase como quem está a fazer costura em casa, não é? Ou não é bem assim? Mais ou menos. Mais ou menos. O senhor, depois que se reformou, sentiu falta da vida de pescador ou não sentiu grande falta? Não percebi. Depois que se reformou, sentiu falta da vida de pescador ou não sente grande falta? Bom, pois claro, eu sinto falta que com você pusesse as pernas, eu ainda andava má. Ah. Andava má. Teve algumas situações mais aflitas na altura? Oh, ou... tá, teve, oh, teve, então... Teve? Teve, oh, fez este que pôs a mão. Sim. Não, tipo, para morrer no ar. Ainda sim. Não sei o que é o meu futuro. Sim, sim. Então é verdade. E o senhor lembra-se de alguma situação mais aflita que lhe venha agora à ideia? Agora mais aflitas não. Sim. Agora não. Foram várias, não é? Não, umas par delas. Saíam, como é que se via o tempo? O tempo era ruim. Era olhar para o céu? Via-se, era coisa, o tempo era muito ruim e a gente tinha que fugir para a terra. Uhum. Mas como é que sabiam se estava bom para ir para o mar antes de saírem de terra? Pois a gente via a posição. Naquele tempo via-se, aí marcava-se para o pessoal e tudo, faz muita diferença, agora está tudo envolvido. É verdade. Essas aparelhas, qualquer um agora vai ficar só mar. O senhor lembra-se do nome dos barcos que os quais tripulou ou já não se lembra? Ah, aí pô, Mulhas de Jesus, aí para fora de Fiscoutos, aí 7, 8 mulhas para fora de Fiscoutos. E os barcos que o senhor foi, lembra-se do nome deles, o nome dos barcos? Era Ilha de Jesus. Ah, ok, Ilha de Jesus, sim senhor. Mais que eu. O corredor também, que já andou esse barco, okay. Já se andou. O senhor vem agora de vez em quando aqui ao Porto, quer matar saudades ou dá um passeio? Vem ao Porto, todos os dias vem ao Porto. Vê como aqui se está, não é? Pois, claro. Nota coisas diferentes aqui ou não? Ah, sim. Oh, se conhece o Ralhinha, não conhece? Pois, é um disparate aquele homem, não é? É bom, é bom. Já vou, sim senhor. É o grande mestre, é João Nunes, não é? Um grande abraço para si, está bem? Obrigado. E gosto bem a sua reforma. Ok, que é o que é preciso. Até à próxima. Obrigado. Boa tarde. Obrigado.